Amiga. Autoriza, bola rolando, está valendo. Passe errado, Dudu. Tietê. Amiga. Autoriza, bola rolando, está valendo. E é apenas tiro de meta. Olha o cruzamento. De cabeça. Experimentou e jogou sobre o gol. E é apenas tiro de meta. E o passe errado. Se manda, vai levando, rápido, saiu de soco, fez a defesa. Tietê. Momento em que apita o André Luiz de Freitas Castro, fim de papo no primeiro tempo. Esse jogo não merece 0x0, não, Luiz. Jogo muito interessante tecnicamente. Quanto 0x0, Gaciba, por favor? Você falou antes do jogo? Não, eu estava fazendo levantamento nos últimos 100 jogos que nós tivemos no Campeonato Brasileiro. Apenas 3 0x0 nós tivemos, né? Autoriza Anderson Daronco. Bola rolando, está valendo. Começa o segundo tempo. Bola rolando no segundo tempo. 0x0. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Explodiu na marcação. Tirou de lá, salvando a pátria. Fez o levantamento, olha a bola perigosa.
14 do segundo tempo. Pode até bater pro gol. Fez a defesa. Bota na velocidade do contra-ataque. Pode até bater pro gol. A bola subiu e foi pela linha de fundo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, venha para o 4G mais rápido do Brasil. Pé na esquerda, pode clarear para o chute. Ficou sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. Autoriza, bola rolando, está valendo. Autoriza, bola rolando, está valendo. Amiga.